elege uma mulher como presidenta do país. O que mais que precisa e que deve ser conquistado pela mulher brasileira? Boa noite a todos. A mulher ainda sofre muita violência. Eu acredito, se nós conseguíssemos zerar essa violência contra a mulher, já seria um grande avanço. Obrigada. Obrigado. Muito obrigada. Good evening. A social media is now a very powerful tool of communication. Can you tell us your thoughts about internet censorship? I think that we should be careful with what we post online, especially our thoughts and our opinions, that we don't hurt anybody, especially selfies. We have to be careful with what we post, especially with our bodies and our faces. So always think before you click. Thank you. I love that answer. Thank you very much. Philippines 2014, Mary Jean Lastimosa. This year's Miss Universe Philippines will also be a brand ambassadress of PLDT Home. PLDT Home DSL for reliable family-sized connection. Bom dia a todos que nos assistem. Obrigada pelo convite. Brincadeirinha, viu, Laura? A gente nunca vai te abandonar. Tô de olho em você. Olha só, a gente vai conversar com a Martina, mas antes, vamos ver como é que foi a participação dela no concurso, nos momentos mais emocionantes do evento. Fiquei muito tarde no hotel e aí as meninas já me passaram todo o cronograma de hoje. Ela dormiu então, uma hora, não foi? Eu optei por descansar, mas assim, eu dormi só uma hora, então eu não consegui responder as pessoas ainda, nem ver o que tá acontecendo. Miss Brasil pro meu estado, não, meu estado que lidera esse ranking de coroas de Miss Brasil. De mulheres feias, né? Como é que a tua família reagiu e você namora? Como é que é a família? Eu quero saber reações. Bom, a minha mãe, depois que ela me encontrou, ela falou, nossa, mais uma vez você me mata do coração. Deus, porque pai, que orgulho dela. É muito, acredito que seja muito difícil para eles também ficarem nessa situação, né? De ver a filha de mãos dadas.
E lógico, toda mãe quer que essa filha realize o seu sonho, então elas ficam apreensivas sim, mas a minha família toda ficou muito feliz. E como é que ela ainda vai conversar com bastante gente? A Martina tá aí com uma hora de sono e linda. Obrigada. E vem primeiro no Café com o Jornal, isso foi uma honra pra gente. Parabéns, boa sorte no Miss Universo, pra gente que você já ganhou, e se não ganhou é marmelada. Muito obrigada. No, that's not true. But first of all, sorry for my voice. I didn't realize that screaming backstage out of excitement would do this to me, so please bear with me. Okay. Sunday on. Yes, Sunday. Tapos, yesterday, he got a vocal rest. Yeah, and my mom was with me and she was asking a lot of questions. So we were talking to each other and well, yesterday I couldn't talk at all, so now it's actually better. That's right, because I also imagine right after the pageant, diba, yung walang katapusang kwento, sigawan, etc. But anyway, so how are you doing? You were asking about the dress, yes. The opening dress. No, it's not true. Everything went well. If you watched the opening number, my dress was fine. It was clean. So, saan ang galing balita nito? Would you know? I don't know because, you know, we don't even have our phones with us. When it's pageant night, because we have to surrender it, syempre baka mawala when it's with our stuff. So, it's hindi sa akin galing yung story na yun. Yeah, and pareho pa kaming tisay. Yeah. Sino mo kasabay? Lord. You.